Esse vídeo aqui é muito importante para você que está aí saindo do ensino médio fundamental ou para você que está um bom tempo parado e terminou o ensino médio fundamental, quer fazer uma graduação, mas não sabe qual curso você quer fazer, né? Qual faculdade você vai investir. Eu trombei com um site que fez um compilado dos 10 maiores cursos mais promissores na área de tecnologia. E eu separei desses 10 os 5 mais conceituados que o pessoal está procurando bastante e eu vou revelar para você nesse vídeo aqui. Bora lá! Em primeiro lugar, tá? Engenharia da Computação. E eu vou ler para vocês aqui exatamente o que esse curso aborda. Curso de Engenharia da Computação é um dos mais versáteis na área de tecnologia. O profissional poderá trabalhar projetando computadores, sistemas digitais, projetos de automação industrial e aplicativos e até robôs. O curso aí, pelo que está falando aqui, dura 5 anos. Então, o Engenheiro da Computação é o cara que vai abordar todos os aspectos dentro da parte da computação, tá? Então, eu acho bem bacana. Tive contato com vários profissionais também na parte da engenharia da computação e realmente é uma área muito promissora e não é à toa que tá em primeiro lugar aqui. Em segundo lugar, tá o curso que eu vivo falando para vocês aqui, que é o curso de Ciência da Computação. Para você que não acompanhou os meus vídeos sobre Ciência da Computação, eu vou deixar no cardzinho aqui, onde eu falei sobre a minha experiência dentro do curso de Ciência da Computação. Então, se você tem curiosidade de como que é o curso de Ciência da Computação, quer saber como que funciona por dentro do curso, clica aqui que tem em mais detalhes para você, tá? Então vou ler aqui a descrição de acordo com o site. O objetivo do curso de Tecnologia Ciência da Computação é formar profissionais para implementar projetos de tecnologia, desenvolver sistemas operacionais, sites, aplicativos, administrar redes, instalar sistemas e gerenciar projetos. E nesse caso aqui, não tá falando basicamente o tempo, né, de curso, mas o curso que eu fiz Ciência da Computação, eu precisei de 4 anos para poder me formar. Porém, tem uma grande observação sobre esse curso de Ciência da Computação, que é o seguinte: muitos profissionais entram nesse curso de Ciência da Computação achando que vão aprender programação. Só que, dependendo da região onde você mora aqui no Brasil, o curso de Ciência da Computação não vai abordar muito o aspecto de programação. Ele tende a abordar a parte de infraestrutura, redes e outras coisas voltadas à infraestrutura. Então, esse é um problemão para quem tem expectativas, por exemplo, de aprender programação. Dependendo da região do Brasil que você mora, ainda onde você está morando, a faculdade que você vai fazer Ciência da Computação pode não abordar com bastante profundidade, né, a parte de programação. Mas então, já fiz um vídeo também falando sobre esse assunto, eu vou deixar no cardzinho aqui, é bem importante que você assista, principalmente você que quer fazer o curso de Ciência da Computação. Em terceiro lugar, aqui no site tem o Sistema da Informação. O curso de Sistema da Informação é focado no desenvolvimento e implementação de soluções de TI, com o objetivo de automatizar rotinas e otimizar processos. Após a formação, o profissional poderá trabalhar com gerenciamento de fluxo das informações, desenvolvendo sistemas, criando softwares, sites e gestão de projetos. Além disso, o analista de sistema também pode atuar na parte de suporte técnico, realizando a manutenção de sistemas. Essa parte de sistema de informação, tem um amigo meu que trabalha hoje, ele conseguiu um emprego muito bom e inclusive o foco dele é na parte de manutenção, mantendo sistemas, por exemplo, sistemas de faculdade, sistemas de empresa mesmo, terceirizadas no caso, né? Empresas que a qual a empresa que ele está trabalhando presta esse tipo de serviço, mantendo o sistema funcionando. É como se fosse um suporte. O curso também dura 4 anos. Aparentemente é um curso muito bom também. Tá em terceiro lugar, Sistema da Informação. Em quarto lugar, temos a Tecnologia em Defesa Cibernética. O curso de Defesa Cibernética visa compreender e detectar ataques virtuais, desenvolvendo e implementando sistemas de proteção. Na grade curricular, as disciplinas vão desde fundamentos de redes de computadores, introdução à programação, gestão de segurança da informação e computação forense. Para você que está procurando um curso de segurança da informação, é um curso bem bacana e você pode estar fazendo aí, pelo que eu entendi, 4 anos de curso, é um curso bacana. Lógico, com o crescimento da tecnologia, crescimento dos sistemas que estão vindo aí, graças a essas empresas, né, criando sistemas para poder integrar os seus funcionários no online, parte de defesa cibernética também vai ter que aumentar e vai precisar de profissionais e com certeza a tecnologia em defesa cibernética é uma das melhores áreas para você poder estar investindo aí, beleza? Em quinto lugar aí, não menos importante, é análise e desenvolvimento de sistemas. Eu vejo que o pessoal aqui procura bastante, né, pergunta bastante sobre análise e desenvolvimento de sistemas e ciência da computação. Quando eu fiz uma enquete aqui no canal, lá na comunidade, o pessoal falou bastante sobre análise e desenvolvimento de sistemas e ciência da computação. O profissional de análise e desenvolvimento de sistemas é responsável por desenvolver, projetar e implementar sistemas informatizados. Então, assim, o profissional que trabalha com análise e desenvolvimento de sistemas é o profissional que vai focar na parte de criar sistema, tá? Informatizar
processos que antes não eram informatizados. É o cara que vai entender de engenharia de software. Acho que grande parte do conhecimento dele está na parte de projetar um software de maneira eficiente, saber o que o seu cliente quer para poder criar um sistema e automatizar processos. Em resumo, seria isso. Lógico que existem outras posições aqui, só que até a quinta posição, pelo que eu analisei, eu vi que são os cursos mais promissores, tá? Então você tem engenharia da computação, ciência da computação, sistema da informação, tecnologia em defesa cibernética e análise e desenvolvimento de sistemas. Aí vai de você agora, de acordo com a informação que eu passei para você aqui, escolher o que é, na sua opinião, a área que você mais vai se conceitualizar, né? Que você vai se olhar ali e vai falar, nossa, eu me identifico com isso ou me identifico com aquilo. E de novo, vou deixar também o convite aqui para você poder clicar nesse cardzinho aqui. Se você clicar aqui, você vai assistir a minha playlist sobre ciência da computação e toda a minha experiência que eu tive aí durante esse tempo que eu estudei ciência da computação. Um grande abraço, vejo você no nosso próximo vídeo.